Uma terra com nome de político, onde cada cidadão elege diariamente a força e a resiliência para conviver com os desafios do semiárido. Você já ouviu falar na cidade de Presidente Jânio Quadros? Por aqui, a hospitalidade tomou posse e a simpatia tem mandato vitalício. Você não vai renunciar à chance de conhecer esse lugar, não é? Então já sabe, agora é hora de viajar sem nem levantar do sofá da sua sala. Eu sou o Matheus Boa Sorte e está começando mais um episódio do nosso Boa Sorte Viajante. Boa sorte, viajante. Boa sorte, viajante. Hoje a nossa equipe viaja até o município de Presidente Jânio Quadros, situado no interior do estado da Bahia, a aproximados 600 quilômetros da capital, Salvador. A fundação da cidade remonta ao ano de 1876, quando uma fazenda teria originado o povoado de São João do Alípio, subordinado ao município vizinho de Condeúba. Na década de 40, o lugar mudou de nome para Joanina. Em 1961, o sul-mato-grossense Jânio Quadros assumiu a presidência da República e logo em seguida renunciou, num mandato de apenas 7 meses. No final do mesmo ano, o distrito de Joanina foi emancipado e rebatizado para homenagear o recém-ex-presidente, muito embora ele nem tenha nascido por aqui. Hoje, o município abriga cerca de 12.600 Jânio Quadrenses, numa área de 1.200 quilômetros quadrados, marcada pelo clima semiárido e pela vegetação da caatinga. Nossa primeira andança pelo município será na comunidade de Barra do Jacaré, a apenas 4 quilômetros do centro da cidade. É possível observar na paisagem as marcas da aridez do clima, que impõe muitos desafios a quem faz morada na região. Normalmente, a chuva cai do céu apenas nos meses de dezembro e janeiro, mantendo os outros 10 meses do ano numa escassez pluvial. É por isso que aguadas ou olhos d'água como esses da imagem são aliados tão importantes nos tempos de seca para matar a sede dos animais. É aqui na Barra do Jacaré que encontramos nosso amigo sanfoneiro Jesuíno, mais conhecido como Dude Tereza. Ele exibe com orgulho seu típico traje de vaqueiro nordestino, o gibão de couro que ajuda a proteger a pele contra o sol e as plantas espinhosas da caatinga. Bora conhecer um pouquinho da trajetória dele? Agora, o senhor estava me contando hoje um negócio que eu achei interessante. Antigamente os pais tinham os meninos, mas demorava de registrar. Exato. De ir no cartório, de fazer o documento. Não precisava. O senhor me disse que, no caso do senhor mesmo, foi quanto que o registro teve? O meu registro foi 6 anos a menos. Então, eu perdi 6 anos. Vamos lá. No documento o senhor tem 77. Isso. Mas na realidade, 83. 83, porque foi em 40, né? Com que idade o senhor aprendeu a tocar sanfona? Rapaz, eu ia fazer 7 anos. 7 anos de idade normal, dos 83. Sim. Então, com 7 anos, você começou a tocar sanfona? É, essa 8 baixos que eu tenho aí. Quem foi que lhe ensinou? Ninguém. E quem foi que lhe deu a sanfona? Eu contei, meu pai. Aqui, já no quadro, era Candeúba, nessa época. Meu pai voltava lá. Aí ele foi voltar lá em dia 15 de novembro, que só a eleição só tinha naquela época. E eu não lembro a data, bem o ano que era. Aí chegou lá e ele viu um velho vendendo já a sanfoninha usada. Ele pegou, eu era doido, mandou uma sanfona. Ele pegou e comprou a sanfoninha. Fez negócio e trouxe. Deixou na casa de um tio meu aí pra mim vir buscar depois, a surpresa. Eu montei numa mula lá, 3 léguas, somos 18 quilômetros.
Isso com 7 anos. É. A primeira que eu aprendi foi valsa, que é que meu pai gostava de dançar. Eu toquei uma valsa aqui, o tal Mané Preto, de autoria dele, e eu tinha aquilo na cabeça. E eu sabia que quando eu chegasse na minha casa, que eles iam perguntar, quer tocar uma valsa aí, que eles gostavam demais. Entendi. Ou valsa ou shot. Ah. E eu estava com os dois na agulha. E mais uma musguinha que nesse tempo já tinha Tonico Tinoco. Ah. Eu agradeço muito ao meu dom, porque a música tira qualquer zum-zum-zum da cabeça. Qualquer zum-zum-zum. A sanfoninha traz alegria. Traz, né? Traz. Porque muita gente é o cigarro, é a cachaça. Seu negócio é a sanfona. Não. Eu, se eu tiver de zum-zum-zum, eu já tenho um combozinho ali, eu já vou lá, pego a sanfoninha, toco três musguinhas, tô sãozinho. É seu remédio. É meu remédio. Parando para pensar, se o Du aprendeu a tocar sanfona aos 7 anos de vida, na verdade, o garoto prodígio já tocava o instrumento com apenas 1 ano de idade. Ou, pelo menos, segundo a certidão de nascimento. Vamos ouvir uma palhinha? Ainda menino, Du começou a juntar um dinheirinho fazendo pequenos shows de sanfona na cidade, o que o permitiu comprar seus primeiros animais e até financiar sua ida para São Paulo para escapar de uma terrível seca que assolou a região de Jânio Quadros. Então ali com 9 para 10 para 11 anos, o senhor já ia, com o dinheiro da sanfona já tinha, ia ter na criação. Devagarzinho, até na criação. Ia tendo. Às vezes eu guardava um pouquinho. Tanto é que nesse dia que eu fui para São Paulo, com 13 anos, eu levei 9 pessoas por minha conta. E o senhor pagou a despesa dos 9? Não, eu emprestei para eles a juro. Com 13 anos já emprestou a juro? A juro. Eu fui também, foi 10 passagens. Uma minha e 9 que eu levei, né? Que eles não tinham dinheiro para ir. Uhum. Aí eu emprestei esse dinheiro, rapaz, cresceu, que foi uma beleza. Quando foram lhe pagar, o dinheiro já tinha rendido. Ah, rendeu pra caramba, moço. E aí, eu fui comprando gado, foi o caos dessa seca que eu tô te falando, que eu saí daqui. De que ano foi essa seca? A seca foi a chuva fria de 51. Começou em janeiro a seca? É, a seca foi em janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho. Já tava pegando fogo de tudo, empreteceu. Gado morrendo? Morrendo, não tinha o que comer. No dia que a chuva veio o granizo. Final de setembro. Vocês nunca tinham visto aquilo? Não, nem falar granizo no sertão aqui da Bahia. Porque naquela época, hoje em dia tem televisão, tem a coisa, você sabe o que está acontecendo. Mas naquela época, não, quando começou a cair gelo do céu... Não tinha nem rádio, estou falando, não tinha rádio. Como é que foi o dia que caiu esse gelo do céu assim? Vocês ficaram com medo? Deu uma chuva, normal. Deu uma chuva, nós todos dentro de casa e via pedra cair, que às vezes dava. Pedra de gelo, falava, não era granizo, era pedra, chuva de pedra. Chuva de pedra. Quando estava assim no final da seca, das águas, vinha aquelas trovoadas e dava mais manguinhas, pouquinhas de pedra. E essa foi geral, parece que foi para matar mesmo. Ficou 3 dias aquele ventinho frio. E aí foi morrendo, que não tinha nada para comer. Eu sei que de 116, nós ficou com 16. De 116 vagas, ficou com 16. É, entre grande e pequeno, né? E foi aí que o senhor resolveu ir para São Paulo? Rapaz, eu vaqueiro, né? No outro dia quem cuidava era eu. Com 13 anos isso? É, 13 anos. Quando o senhor chegou em São Paulo, que já era uma cidade muito grande nessa época, o que o senhor estava acostumado com a vida aqui, né? É, mato. Chegou lá, viu aquilo? Rapaz, eu caçava o fim da cidade, não achava. Subia morro, descia morro, subia morro. Falei, como é que os caras constroem lá em cima da serra? Eu rompia, chegava lá em cima, outro tanto para frente, não acabava mais São Paulo. Imagina hoje. O Du ficou em São Paulo por 11 meses, antes da saudade tomar conta e ele decidir voltar para casa.
Essa é mais uma história de um retirante que migrou para o sudeste do país em busca de novas oportunidades, ainda que por pouco tempo. Hoje, suas raízes sertanejas estão bem fincadas em sua terra, onde ele continua enfrentando os dias quentes com seu gibão e tocando sua sanfona para espantar o zum zum zum. Estamos chegando agora à comunidade da Lagoa da Pedra, que fica a 22 quilômetros do centro de Jânio Quadros. Tal qual na Barra do Jacaré, uma aguada se destaca em meio à paisagem e garante a possibilidade de sobrevivência durante os períodos de estiagem. Outro elemento presente aqui e muito representativo dos roçados da Caatinga é a palma, cultivada para servir de alimento para o gado ou para se transformar em um saboroso picadinho. Nossas anfitriãs aqui na Lagoa da Pedra são a Iraci e a Dona Senhorinha, uma dupla de mãe e filha que convivem em harmonia com o semiárido, conduzindo com graça e sabedoria o seu cotidiano na zona rural Jânio Quadrense. Me disseram lá na cidade que eu iria encontrar aqui na casa da Iraci uma receita inigualável de brevidade, que é uma espécie de bolo bastante tradicional na região. E vocês, já ouviram falar dessa guloseima? Para fazer a brevidade, eu usei 15 ovos, 4 xícaras de polvilho, 4 xícaras de açúcar e uma colher de pó royal e 2 colheres de canela e uma pitadinha de sal, meia colherzinha de sal. Eu aprendi a receita com mãe, né? Que foi a mãe dela que ensinou para ela, certo? Aí mãe fazia. Aí depois ela não fez mais, ela me ensinou e eu fiquei fazendo a receita dela. Das brevidades, todas as coisas, né? Chimango, o xiringa. Antigamente eu fazia muito assim, para as festas de São João, época de Natal, São João fazia bastante, né? Aí eu pagava uma pessoa para me ajudar na época, mas depois foi diminuindo, aí eu não fiz mais muito igual fazia, sabe? Aí eu faço menos, porque agora também sou sozinha, as coisas ficou mais difícil também, né? A Iraci já está colocando a brevidade no forno, então vamos saborear a receita em breve. Enquanto isso, eu estou muito curioso para bater um papo com a Dona Senhorinha, que realmente foi batizado com esse nome e se chama Senhorinha desde quando era uma menininha. Quando me falaram Senhorinha, eu pensei que era apelido. Não, é nome mesmo. Batizado mesmo no padre mesmo. E o nome Senhorinha é por causa de quê? Senhorinha? Por causa da minha avó. A sua avó também chamava Senhorinha. Chamava Senhorinha. Naquela época tinha muita gente com esse nome, Senhorinha? Tinha não, pouca gente. Pouca gente? É. Aqui no meu conhecimento, né? Agora por fora não sei como andar. Por fora não sabe. Não sei. De quando a senhora era menina, pros dias de hoje, mudou muita coisa aqui nessa região da senhora? Mudou muita coisa. Porque era uma época muito ruim, se nós tava, não tinha carro que nem tem hoje. Não tinha conforto nenhum. O conforto do peço dos homens aqui era animal, cavalo, burro, jegue, era condução aqui, não sei se tudo sabe desse mundo. Depois aí vem os carros, carregando transporte para nós, para a cidade. Aí melhorou. Vem melhorando, aí vem a escola, para ensinar os meninos. Energia. Meus professores. Derradeira agora é energia, já tinha as outras coisas já. Derradeira é energia. A energia mudou muito a vida? Demais. É bom, né? É demais. Tem uma luzinha, televisãozinha. E outra coisa também, clareza, pode botar no terreiro, dormir tudo, livro de ladrão, livro de uma coisa, livro de outra, né? Muito boa energia. Naquela época era na luz do candeeiro? Era o candeeiro, mas depois veio o lampião.
Ah, o lampião já melhorou. É, depois que veio a luz, agora eu tinha o lampião. Muitos anos que eu tinha com o lampião. Ah. Então ainda tem os rosilhamas ali ainda. Era três, agora tem dois ainda lá. Ainda tem o lampiãozinho guardado. É, o bujão. Ah, aquele bujãozinho. Mas ajudou muito esse bujãozinho? Ajudou pra todo mundo aqui. Quando tinha um forró, acendia dois, três. Tava tudo assim. A senhora era dançadora de forró? Não, nunca dancei, não. Gostava só de olhar? Só de olhar. Ah, entendi. A família do meu pai, ninguém dançava, não. Ah, era o povo que ia pra festa pra olhar? Forró, dancia. Ia pro forró, mas ia ver. Só ia ver. Ah. Não era ciumento, era... Seu pai era ciumento, era? Minha mãe e tudo, nessa época. Seu pai e sua mãe também, ciumento. Ciumento, eles que levavam nós dos forró. Ah. Hoje eu vejo moço chegando, eu tenho um chega, vambora, vamos. Sim. Só entrou na moto, ó, tchau. Antigamente isso não. Negócio de montar na moto em linha. Antigamente era na, o pai olhando ali, era, de butuca. Era assim mesmo. Eu duvido que a dona senhorinha e os pais dela iam aguentar ficar sem dançar se o tocador desse forró fosse o nosso amigo Dude Tereza com sua sanfona arretada. Aí, meu amigo, não ia ter pra ninguém. Me conta aqui uma coisa. A senhora tá com 95 anos, forte e bonita desse jeito. Qual é o segredo? Conta pra mim. Não tem segredo, desculpa, não tem segredo nenhum. Não tem segredo nenhum? Não, eu sei que tem escuro assim, na idade, eu nem sei o mais o que tá. Mas a senhora tá muito forte. Anda pra tudo quanto é lado e toda... Agora não, eu tô mais fraqueando muito. Não, moça, a senhora tá... Deixa eu falar, se eu chegar nos 95 anos, bonito igual a senhora tá bonita, e forte igual a senhora tá forte, eu ajoelho e agradeço a Deus, que eu já agradeço todo dia, porque só de Deus dar a vida pra gente, já é bom demais. Mas se ele me conceder essa alegria de chegar com 95 anos bonito desse jeito que a senhora tá, e forte, ei, trem bom no mundo. Ó, a benção. Te abençoe, muito obrigado. Obrigado por me receber em sua casa. Obrigado pela paciência. Eu dei muito trabalho aqui? Deu nada. Foi tranquilo? Foi tranquilo. Tudo tranquilo. Muito obrigado a você. Que Deus conceda a senhora com saúde, com alegria, com paz. A mesma coisa eu concedo. A mesma coisa. Que nosso Deus lhe abençoe sempre. Fé em Deus. Amém. Pois é, sim. Dona senhorinha, aqui do município de Presidente Jânio Quadros, para esse Brasil inteiro conhecer. A dona senhorinha pode até dizer que não há nada de especial na sua rotina, mas eu acho que o bom humor e a conversa agradável são o segredo da sua longevidade. Já o segredo da brevidade, que acabou de sair do forno, eu vou tentar descobrir agora. Dona Iraci, chegou a hora da gente comer a brevidade. Eu nasci lá em Guanambi, que não está muito longe aqui de Jânio Quadros. Uhum. E meu pai é fã de brevidade, viu? É? Ih, rapaz, meu pai quando achava uma brevidade boa para comer, era com ele mesmo. Era com ele mesmo, tem gente que gosta muito. Desde mesmo. A infância a senhora já, vocês comem a brevidade no dia a dia? Come. É tradição, toda a vida. Eu vou servir o café que eu já estou me sentindo de casa. E quando eu estou me sentindo em casa, mesmo a casa pode sendo servir. Sua, eu vou servir uma seja dosezinha nossa, aqui. É a mesma coisa ser sua. Para você servir. E outra dosezinha aqui. Pronto. Daqui esse pratinho pode... aqui para eu comer um pedacinho dessa brevidade aí. Aqui. É aqui, ó. Experimenta, ver como é que ficou. Às vezes, ela não fica muito boa, depende da goma, do provir, né? O provir tem provir que não é muito bom pra não, fazer, né? Aqui não tem jeito de ter, não ter ficado bom. Como com a, posso comer com a mão aqui mesmo, né? Pode. Brinda aqui vontade. Comigo aqui, o cafezinho. Sua vontade, pode ficar à vontade. Vamos comer aqui a brevidade. A brevidade tá mais pra um bolo ou pra um pão? É mais para um bolo. É mais para um bolo, é, né? É, mais para um bolo. Experimenta para você ver. Se passa no teste. Tem canela, né? Tem. Rapaz, vai canela. Bom, viu? E a senhora vai querer uma dosezinha aqui, não? Um pedacinho? Como é um pedacinho também para a senhora? É. E o cheirinho, eu também esqueci de falar. Tem gente que não gosta de erva doce, né? Mas eu coloco. O erva doce larga aquele cheirinho, aquela aroma. Ah, erva doce é bom. Né? É bom. Rapaz, muito saboroso isso aqui, viu? É. Gostou? A senhora falou que antigamente fazia muito no São João, era? Era.
Até hoje a gente faz, só que é mais pouco. Ah, sabe? Entendi. Mas é assim, pouco. Quando também parar para fazer em São João, é muita brevidade. É muita. O pessoal me encomenda. Esse ano encomendou bastante. Ah, encomenda, né? E encomenda, aí encomenda, aí eu faço, né? Faz muito bom, viu? Uhum. E o que não falta aqui é brevidade, nós ainda vamos comer muito. Minha amiga, obrigado por me receber em sua casa. Tem vai desculpando prazer, qualquer imagino, coisa aí. Imagina, que é isso. Ficou a manhã toda aqui ocupando seu tempo. Tem todo prazer. Mas prazer. O povo de casa com certeza tá feliz em tê-lo conhecido. Conhecido sua mãe. Uhum. Tá forte, não tá? Tá forte, graças a Deus. Felicidades pra senhora. Obrigada. E agora igualmente. Eu peço licença pra você que tá nos assistindo, que nós vamos comer brevidade, tomar café e continuar a prosa. Bora brindar de novo. Vamos brindar de novo. Também a 22 quilômetros da cidade fica situada a região da Fazenda Lagoinha, outra zona bastante árida de Presidente Jânio Quadros. Por aqui, o destaque é a ovinocultura, ou criação de ovelhas, animais que se adaptam bastante às condições do clima e do solo da Caatinga. Vamos conhecer agora o seu Antônio Ribeiro, natural do município de Condeúba, e um criador veterano de um rebanho de ovelhas que ele iniciou quando era adolescente. Estava com 14 anos, eu comprei uma ovelha do meu cunhado. Comprei por 6 mil réis. Não foi 6 conto e nem foi 6 cruzeiros. 6 mil réis. E dessa ovelha que eu comprei, já criei até 93 ovelhas. Quando eu mudei para aqui, que era solta. Esse rebanho já foi até 93. Meu pai criava ovelha, meu pai criava cabra, ovelha criava pouquinho, cabra era um monte. E ovelha criava pouco, criava gado, criava égua, tudo pouquinho. Meu pai criava. Meu pai chamava Carolina Ribeiro. E eu, meu Capitão Marçal, era meu bisavô, Capitão Marçal. Capitãozinho. Nasceu e morreu, viveu a vida toda de Condeú, no município de Condeú. E Carolina Ribeiro também nasceu e morreu, viveu a vida toda e morreu no município de Condeú. E eu saí de lá porque eu arrumei um casamento aqui. Era uma boa esposa? Boa, graças a Deus, foi boa. Morreu nova. Com 69 anos ela morreu. Faltava um ano para 70 anos. E filho, o senhor teve quantos filhos? Eu tenho 9 filhos, 27 netos e 14 bisnetos e 2 tataranetos. Então, quando reúne esses filhos todos, um monte. Folia. Chega aqui um monte, assim, aquele tender para aquela festa doido. Eu fico tão alegre, tô doente, fico morrendo, quando junta tudo aqui, durante aqui eu fico sozinho. Mora tudo aqui, não tem um que sai aqui. Mora tudo aqui na Bahia. Quando junta esses filhos todos, haja ovelha para comer. É uma ovelha gorda, grande, para matar e repartir para todo mundo comer e adoidar. Inclusive, na geladeira tem uma ovelha lá dentro. Se vocês querem duvidar, vai abrir lá. Eu acredito, senhor. Se não tem uma ovelha, se não tem uma ovelha lá dentro. Todos os pedaços. Lá. O senhor é cabo arretado. E me diga aqui uma coisa, o que é felicidade para o senhor? O que é ser feliz? A minha felicidade é amigo, a minha maior riqueza é meus amigos. Eita, que eu já gosto de amigo, vixi, não. Ter amigo é bom, não é, mano? É melhor ter amigo na praça que dinheiro na caixa, menino, não acredita isso? Com certeza, seu Antônio. E deve ser esse o segredo para o senhor dormir tão tranquilo à noite. Ter muitos amigos com quem contar. Além, claro, de contar carneirinhos. Nessa terra com título presidencial, onde risonhos e lindos campos têm mais palma, umbu e quiabento, os filhos desse solo provam diariamente que não fogem à luta e à labuta no semiárido. As armas escolhidas para a batalha contra o zum-zum-zum são as mais diversas. Há quem recorra aos acordes da sanfona, ou aos sabores da tradição, ou ao trabalho árduo no roçado.
Cada um desses guerreiros construiu uma trajetória bela, forte e impávida, repleta de vitalidade e resiliência, sempre em busca de um futuro que espelhe a sua inesgotável grandeza. No próximo episódio do Boa Sorte Viajante, vamos juntos mudar de cenário e partir do semiárido baiano diretamente para as famosas Montanhas Capixabas. Numa reportagem muito especial realizada no Espírito Santo, vamos evidenciar algumas famílias e produtores rurais da região que demonstram diariamente uma qualidade de vida admirável na terceira idade. Se inscreve aqui no canal para continuar acompanhando as reportagens que o Boa Sorte Viajante prepara toda semana para você. Eu sou o Matheus Boa Sorte e esse foi o nosso programa de hoje. Até a próxima. Tchau.